Chegou numa época agitada, amiga. Curtidores, açougueiros, tecelões, tintureiros, até professores. Todos os distritos estão se preparando. O mercado ficará lotado. Há grandes coisas no horizonte da cidade e de seu povo. Temos que fazer todo o possível para ajudar Kukulkan a trazer um novo mundo. Venha ver. Posso ter o que precisa. Não estou te reconhecendo. O que está fazendo aqui? Onde conseguiu essa túnica? Ela me foi dada por Honorato. Ah, você é a convidada da rainha? Sem ofensa. Por favor, me perdoe. Não tem problema, não se preocupe. Como posso ajudá-la? Aqui está. Muito bom. Aqui está. Os deuses ajudam a nós duas. Aqui está. Muito bom. Aqui está. Os deuses ajudam a nós duas. Muito bom. Aqui está. Os deuses ajudam a nós duas. Aqui está. Os deuses ajudam a nós duas. Muito bom. Os deuses ajudam a nós duas. Aqui está. Os deuses ajudam a nós duas. Muito bom. Volte em breve. O Nurato deve estar preocupada com o Etsli. Preciso contar a ela que ele foi capturado. Quer negociar? Por favor, eu mal ganhei o bastante para os tributos. Tributos a quem? A seita de Kukulkan, é claro. Eles exigem metade de todo o lucro do dia de mercado. Mas se eles acharem que quis enganá-los... Eu entendo. Obrigado, Ishiki. Então, quer negociar? Impossível. Não posso levar mais nada. Os deuses ajudam a nós dois. Sempre estou pronto para negociar. O Nurato deve estar preocupada com o Etsli. Preciso contar a ela que ele foi capturado.
O Nuratu deve estar preocupada com Etsli. Preciso contar a ela que ele foi capturado. O Nuratu deve estar preocupada com Etsli. Preciso contar a ela que ele foi capturado. O Nuratu deve estar preocupada com Etsli. Preciso contar a ela que ele foi capturado. O Nuratu deve estar preocupada com Etsli.
Preciso contar a ela que ele foi capturado. Nuratu deve estar preocupada com Etsli. Preciso contar a ela que ele foi capturado. Thank you.
Isso descreve alguma coisa perto daqui. A água sob mim me protege da água sobre mim. Nuratu deve estar preocupada com Etsli. Preciso contar a ela que ele foi capturado. Tudo está à venda, menos o tambor de remake. Obrigada. Aproveite. Obrigada. Aproveite. Bom negócio. Aproveite. Obrigada. Aproveite. Bom negócio. Obrigada. Aproveite. Bom negócio. Aproveite. Obrigada. Bom negócio. Obrigada. Aproveite. Venha me ver se precisar de algo mais. O Nuratu deve estar preocupada com Etsli. Preciso contar a ela que ele foi capturado. Isso descreve alguma coisa perto daqui. O mais jovem dos quatro vira as costas para os irmãos, em silêncio, pois eu estou em sua boca. Todos os jovens são loucos ultimamente? Vi crianças correndo como cabras nas colinas sobre a vila. Eu morro de medo. Espero que já tenha passado da sua fase rebelde, minha jovem. Sinto muito, mas ainda não. É claro que não.
Mas você irá. E essas crianças também. Elas se cansarão do que encontrarem por lá. O Nurato deve estar preocupada com Etsli. Preciso contar a ela que ele foi capturado. O Nurato deve estar preocupada com Etsli. Preciso contar a ela que ele foi capturado. Desculpe, ninguém pode entrar. O Nurato deve estar preocupada com Etsli. Preciso contar a ela que ele foi capturado. Etsli, costumávamos brincar juntos toda hora, mas eu quase não o vejo mais. Entendo por quê. Eu.
que ele foi capturado. O Nuratu deve estar preocupada com Etsli. Preciso contar a ela que ele foi capturado. Mi calumes le tap yo por el ojo.
Nuratu deve estar preocupada com Etsli. Preciso contar a ela que ele foi capturado. O Nuratu deve estar preocupada com Etsli. Preciso contar a ela que ele foi capturado. O Nuratu deve estar preocupada com Etsli. Preciso contar a ela que ele... foi capturado. Chica, maca, índio, mas...
Chicaneni. Sensa tamafilika witch. Why? Tu deve estar preocupada com Etsley. Preciso contar a ela que ele foi capturado. Lobby. Tukatulal Hatch. Nuratu deve estar preocupada com Etsley. Preciso contar a ela que ele foi capturado. Impossível. Não posso levar mais nada. Se pensasse em mim. Impossível. Não posso levar mais nada.
Choco. Matuklik le balgelo.